Olha isso, galerinha. Menina, tira a caneta ali. Segura. Então, se eu jogar. Vou jogar e vai funcionar, galera. Ó. Vai. Funcionou. Mentira, lá, vamos ver se... ele fez assim com o dedo, ó. Gente, quero uma bicicleta dessa, gente. Olha lá, ele só apertou o botãozinho ali. Ela tava toda bonitinha, fechadinha. E vai abrir, só é barulhenta, né? Bem barulhenta. Tipo, acorda a vizinha na hora que você for sair pra trabalhar, pra dar um rolê. Olha, mas é top, gente. Que da hora. Será que precisa de carta pra dirigir essa bicicleta aí? Acho que precisa, hein? Porque é bicha elétrica, parece uma moto. Top. Uia. Galerinha, pra quem pensou que essas botas enormes aí é igual as botas convencionais, gente, de cadastro, não. Olha aqui, fácil colocar o cadastro nela, olha. Vai, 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 vai. Eu acho que não solta, né? Porque se soltar, vai ter que fazer tudo de novo. É, dá trabalho sim, colocar essas botas. Mas fica bem legal, né, galerinha? Comenta aqui se você gosta dessa bota. Galerinha, quem é focado no treino é outra coisa, né, gente? Ó, o cara tá descendo de costas na escada e não cai, gente. Meio perigoso, viu? Olha. Olá, galerinha, bora ver o que que esse cara vai fazer, gente. Acho que vai ser da hora. Eita! Galerinha, uma vez aconteceu isso na minha casa, gente. Não tem o que fazer. Eu simplesmente dei tchau, telhado. E tem que comprar outro. Galerinha, olha que legal ver os pães assando ali, ó, devagarzinho. Se vocês pararem pra pensar, a gente é que nem um pão, né? Porque quando a gente fica no sol, a gente incha também, né? É, a gente é pão. Galerinha, mais uma invenção da Shopee que vai arrasar no seu dia, gente. Tá aquele calorzão, você fica tomando refrigerante e devagarzinho assim o negócio fica quente. Põe a xícara aí que ele não vai ficar quente, gente. Vai ficar geladinho. Galerinha, esse drone para humanos, gente. Será que eles vão legalizar isso aqui no Brasil, gente? Eu queria muito um desse, mas deve ser muito, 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 muito caro, gente. Prepara o bolso pra quem quer um desse aí, viu? Só os ricos acho que vai ter, porque olha, gente, é muito da hora. Você não vai precisar mais de carro. Vai ficar voando. Vai ficar que nem aqueles filmes futurísticos que, em vez de a gente andar no chão com o carro, a gente vai ficar voando um pra lá, um pra cá, um pra lá, um pra cá. Nossa, amei.